Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Wild Arms Outer Cold F. Agora que estamos aqui num bunker de barreira aqui da cidade de Kurzheim, onde o pessoal achou que estava protegido contra os demônios, né, que atacaram lá o vilarejo, principalmente o Al-Hazad, né, que agora a gente sabe como é que ele fez para entrar em Sand Centaur, mesmo com aquela barreira que ela tinha também. Na verdade, ele plantava sementes que se transformava, fazia com que as pessoas se transformassem em demônios e assim facilitava a entrada na cidade através disso, né? Porque ele plantava demônios dentro da cidade para poder facilitar esse processo. E, caras, estamos aqui, estamos diante aqui da porta onde está o pai da Jenny. Estamos aqui com a equipe completa, Jenny, Rudd, Cecília. Deixa eu arrumar essa formação aqui. Pera aí. E estamos para confrontar aí. Vou manter essa equipe por enquanto, tá? Os dois bravos aqui atrás, o Magdalen e o Jack. E nós vamos continuar. Eu queria agradecer a todos aí pela grande presença, pela grande paciência. Se puderem deixar aquele joinha logo no início do vídeo, isso ajuda demais o canal. Se inscrevendo, ativando o sininho. Dessa maneira você não perde nenhum conteúdo que eu lanço aqui. Vamos bater aí pelo menos 80 gostei nesse vídeo, que eu sei que vocês conseguem. Bora bater essa meta aí, caras, que para vocês é fácil demais. Se você tem condições de tornar um membro assim como essa galera aqui, que ajuda demais o canal, caras, atualizei agora, são 44 pessoas aí que ajudam com o passar dos meses. Se você puder fazer isso, ajuda demais, como também usando a função aí, valeu demais aí, doando o que você pode aí pra ajudar. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta de um bom RPG, pra quem curte uma boa história. Então vambora, vamos ver o que vai acontecer aqui e let's go. Vamos ver se aconteceu alguma coisa com o pai dela, né? Vai da Jenny? Ó, Al-Hazad. Pai! Por mais que a minha juventude possa ter passado, eu jurei com a minha espada proteger o Sr. Maxwell. Mas, fique avisado, se eu tiver que acertá-lo, eu irei usar todo o meu poder para te derrotar. Você me faz rir. Aí agora e você possa viver um pouco mais. Eu odeio nada além das suas tentativas corretas. Ou talvez vocês, insignificantes, estão apenas desesperados por algo. Bora, caras. Segundo round com esse cara. Agora eu tô mais ligado na dele. Uma coisa sempre bem relacionada a vilões calculosos como eu. Fatores não vistos como você que fazem meus planos florescerem. Vocês me deixaram sem escolhas, mas eliminar vocês de uma vez por todas. Tá usando a mesma esquema da outra vez, certo? Então nós vamos fazer o que tem que ser feito. O Al-Hazad eu nem... Ah, é porque eu não tava com... Nós vamos eliminar algumas. Vamos tentar roubar ele de novo. Nós vamos usar um Analyze nele. Bora. Pilfa! Bora. Mega Berry. Vocês sabem quem gosta de berries. Mata o mosquitinho aí. Ele não vai reviver, ele só revive quando eu acho que 3 saem. Aí ele já vale experiência. Então isso quer dizer que dessa vez dá pra ganhar. Ele é fraco a Earth. Shooting Order. Vou usar um shield da próxima vez. Regeneration. Tá, vamos lá. Vamos eliminar mais um mosquitinho. Já o outro lado. Vamos trocar. Jenny já roubou. Sai. Entra Magdalen. Magdalen é o brabo. Poderia usar o Jack pra eliminar... Mas o Magdalen é mais forte que o Jack, tá? Então a gente vai usar dessa vez ele. Vou eliminar mais um daqui. Ele vai eliminar um de lá. Ela vai usar um Crush no Al-Hazad. Punishment. Um mosquitinho já era. O negócio é que eu não posso eliminar os três de uma vez só, eu acredito.
Já vai tirar um daninho nele. Porque essas esperanças... Shooting order. Não foi bom. Ele tá com duas de cada lado. Vamos lá. Bota usar ataque na frente agora. É isso aí. Vamos fazer o seguinte agora. Os dois atacam primeiro. Então vamos usar um lock-on. Snipe bullet. Push shell no Al-Hazad. Você vai usar um punishment num desse. Você vai usar um speed fang. Cara, que top essa batalha, hein? Essa batalha tá top. Accelerator. Vamos deixar ele com um de cada lado. Se eliminar os três, ele revive na hora. Tô com dois topzera na frente, rapaz. Espero que ele não reviva. Attack order. Foi bom, ó. Deu bom. Agora eu posso descer ele a porrada nele. Deixar um de cada lado. Vai diminuir o... Ele ainda vai estar com uma defesazinha ainda um pouco mais alta, mas... Tá ferrado, meu querido. Tu tá ferrado grandemente agora. Vou deixar um de cada lado e vou descer a porrada nele. Vou descer a porrada nele. Speed Fang. Pense num cara brabo, esse Magdalen, cara. E aí, tá gostando, cara? Essa é a estratégia certa. Ah, no último episódio, eu me perdi bastante até ver que era pra fazer isso, né? Espero que ele não reviva. Não revive, cara. O negócio é não matar os três de uma vez só. Deixa sempre um de cada lado que ele não vai reviver. Nossa, ele tá muito lascado agora, cara. Ele está muito... Vamos usar um Gatling Raid aí. Punishing Evil. Que delícia. Vamos testar essas coisas novas aqui. Exley Smash. Opa, valeu pela inscrição aí, Thiago. Gamble. Punishing Evil. Esses dois aí são danos massivos, esses dois caras aí, cara. Por mais que minha derrota seja incomum, isso seria objeto de ser ridicularizada se eu falhasse em obter a Runic Drive. Poder apenas não deve ser a única parte integral da batalha. Vai fugir, cara. Não me diz isso. Diz que agora eu ia eliminar ele de vez. Siegfried, por que está aqui? Você está me ordenando recuar? Você compreende que quando recuarmos, nós iremos render qualquer esperança de mover adiante com o plano da Runic Drive. Sim, nós estamos recuando enquanto nossa esperança ainda está viva. O quê? Eles têm a arma. A arma conhecida como Matadora Interior. Você não acha que nossa esperança deveria ser conquistada? Afirmativo, veja seu plano agora. Devemos recuar então. Deixe-me ser o árbitro. O que vocês acham de vocês dois lutarem contra mim, agora mesmo? Você não consegue ver que é inferior a nós. Traga seu espírito inútil quando vier ao nosso castelo. Vá ao norte da fotoespera com o Runic Drive. Lá não haverá problemas em atravessar a Soldelita. Faça o que quiser, mas o resultado final será nós dominando o mundo. Thank you.
que nós estamos lutando? Parece uma força invisível contra nossa vontade está manipulando cada movimento nosso. Mas a gente deu jeito, rapaz. Tá achando o quê? Foi muito trabalho, mas eu acho que eu fui capaz de fazer a Run Drive voltar a funcionar. Nós paramos de trabalhar na Run Drive porque era difícil encontrar um jeito de estabilizar o seu poder imenso. Mas o Golem, também conhecido como Asgard, que vocês escavaram das ruínas, pode ser capaz de lidar com o poder da Run Drive. Instalando a Run Drive em Asgard, deve ter o poder de uma arma suprema. No entanto... Papai... Eu sempre fui relutante em reviver aquelas velhas armas, arriscar a vida humana. Mas eu sei que se isso funcionar, isso pode salvar muitas vidas. Eu farei isso. Irei instalar a Run Drive em Asgard, confiando que ele é de fato a fortaleza a Deus. E que ele irá agir como protetor de Filgaia. Como o pupilo do velho Zevet. E como mestre das armas, não irei deixar ninguém pra baixo. Acabamos com a Asgard. E acabaram de consertar Asgard. Ele não está funcionando adequadamente. A fonte de poder está danificada. Então tem energia insuficiente. Mas... E deve ser consertada com a Run Drive. Asgard reteve a sua função quase que completa aqui. O escudo de antifase, a arma mais poderosa contida nos braços de Asgard. Quando você invoca o poder da energia da barreira, tudo que é tocado pelos seus braços se torna poeira. Uou, esse golem tem um poder absoluto. Eu não acho que seja seguro armar pessoas com um poder tão alto. Violência é o lado horroroso da humanidade. Mas também seria um engano dizer que a violência e a luta são sinônimos. O desejo pelo conflito e a sede pela destruição, isso é a violência. Em outra mão, portar um poder para proteger algo, para viver o mais fortemente, isso é lutar, não é? Essas eram as palavras do seu avô. Ele estava provavelmente nos avisando da natureza dual do poder. É habilidade para proteger, mas também de ameaçar. Eu permiti o poder de Asgard, mas mantendo as palavras de Zept em meu coração. Porque agora vocês devem lutar, guardar o futuro de Filgaia e todos que vivem aqui. Vamos trabalhar juntos, Asgard. Iremos decidir nosso futuro. Nós acreditamos no seu poder. Temos aí a nossa Thumb, será? Temos a nossa Thumb aí? Agora com a Run Drive, Asgard agora pode usar o escudo Antifazen. Enquanto a bordo de Asgard, pressione o botão quadrado para lançar um soco que pode esmagar pedras gigantes e outros obstáculos no caminho. Vamos testar aqui nessa parada aqui. Vai lá, meu querido. Mete o mocacho aí. Não consigo não cantar essa música. Certo, caras. Vamos entrar aqui no nosso porradeiro. Nós vamos ir pra cá. Tem mais um itemzinho pra nós pegarmos aqui. Vamos vir aqui rapidão. Barrier Shelter. Muito bom. Trocar aqui a câmera. Estamos aqui de novo. Vamos ir pra cá. Bora. Vamos direto pegar o que nos interessa. Tá tudo aberto agora. Certo? Olha aí. Bonito. MP Up 2. Vamos equipar. Vamos ver o que se trata. A1 era...
Máximo MP aumentado por 10%. Não tem nem que ver que eu vou botar nele, né? Não tem nem que ver que eu vou botar no mito. Aí. MP up to... Tchu! Mó top esse Socks the Curious. Bora, queridos. Agora a gente pode cair fora. Esse joguinho aqui é muito bom. Foi uma... Agradeço aí essa orientação que vocês me deram. Tô muito contente com, por poder estar trazendo esse conteúdo pra vocês aí, que eu mesmo fico muito feliz em poder jogar, né? E ao mesmo tempo, como é que pode eu não ter conhecido esse jogo antes, né? Caramba, tá do outro lado, meu... Ah, querem me enfrentar, né? Querem me enfrentar um campo de batalha? Irão ver, irão encontrar a sua morte, bichos tenebrosos. Bora. Receba. Receba esse golpe do dragão, Shiryu. Beleza. Very, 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 very
Tem que vir pra cá mesmo. Pra cá que tá mandando. É 10.300 e... 10.317.000. Ah, meu navio voltou! Oh. Meu navio voltou, Shrew! Uhul! Beleza, hein? Se bem que não é pra vir pra cá, não. Mas que bom que o nosso navio voltou. Já vi onde é que é aqui, ó. Tome. Mocaço na boca. Pode mandar aí, aparece aí a puzzle pra nós aí, meu querido. Não é bem certo da cabeça, né, cara? Bora! Já sabe quem que eu vou botar, né? Vai lá, mostra pra eles. Mostra pra eles que tu é a... O que tem que ser feito? Girar que nem relógio. Tem que girar que nem relógio. Pra isso, eu tenho que puxar alguns pros cantos. E foi. Esse aqui puxa bem pra cá. Não pode ter contato. Certo era girar que nem um relógio, mas estou fazendo do jeito mais difícil possível. Tá, vamos eliminar um já aqui. A gente vai dar certo. Isso aqui é bem fácil. Aparentemente. Não é tão fácil assim não, hein? Só vai. Primeiro já foi. É, esse aqui é fácil. Esse aqui é bem fácil, por sinal. Não, não, não. Bem menos. Com certeza tinha jeito mais rápido. Se tivesse em timing... Timing. Eu já estava lascado. A gente vai fazer de boinhas aqui. Esse aqui é fácil. Esse aqui é bem easy. Bem easy peasy. Já foi mais um? Nossa, esse aqui é muito fácil, cara. Não liga, a Cecília dá sorte. A Cecília é o crânio, rapaz. Cida mais um pra nós. Muito easy, very easy. Very, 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 very. Manda um item pra nós aí, meu querido. O que, que vamos ganhar nessa brincadeira aí? Ihu! Eu não acredito, Shrew. Ai, meu Deus. Force Carols. Ai, meu Deus. Temos a cenoura. Ai, meu Deus do céu, que beleza. Vamos, robôzão, vamos meter o pé. Depois dessa, a única coisa que me acalmaria é pegar uma batalhazinha
no mar, o nosso querido lá. Tô com uma saudade de aumentar uns níveis. Pode mandar. Aparece aí, meu querido. Aparece aí. Vamos lá. Tô com saudade de você. Aparece, vai. Aparece, vai, vai. Uma saudade de você. Vai, meu querido. Apareça pra mim. Isso, aparece. Vai. Vai. Diz que é a cenourinha, o Applezinha. Vai. Não! Não aceito! Eu quero... Tá cada vez maluco da cabeça. Só sai daqui quando tiver uma batalha com aquele bicho. Bora lá, Shrio. Falei que só ia me acalmar quando aparecer esse bichinho. Aí, agora sim, rapaz. Agora eu gostei. Só vem a experiênciazinha. Vem em mim. Strike bonitinho. Vamos, manda a experiência pra nós, vai. 42 mil de experiência pra nós, meu querido. É isso que a gente gosta. Aí, ó. Você gosta de paixoca? Gosta de paixoca. Já não passa tanto nível como era antigamente, mas passa. 42 mil de experiência, pô. Aí sim, hein? Vou até... Eu quero mais uma, só mais uma, vai. Só mais uma, Shrio. Aê, mais um pra nós. É isso que a gente gosta. Strike barriginho e bora lá. Não vai fugir não, meu querido. Imagina se o... Nosso querido Magdalen tivesse... Mas acho que ele tira menos, né? Aí, agora eu tô contente. Agora eu posso seguir com a história. Ah, sentindo uma faltinha de passar níveis. Aê. É muito bom isso aqui, cara. Nível 45. Agora eu tô mais contente. Parece que tinha algum esquema pra fazer naquela batalha ali. Contra o Al-Hazard, que dava pra ganhar uma baita de uma experiência, mas eu não fiz. Mas tá de boa, dá uma pesquisadinha aí, quem sabe você se interessa. Então bora, vamos lá pra onde tem que ir agora. Vamos meter a porrada e ir pra fotosfera deles lá. Vamos confrontar a mãe. Já achou que ia ser só no final do jogo? Sai daqui, rapaz. Não tô conseguindo quebrar. Ah, tá sim. Sai do meu caminho. Sai. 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 Aê, Mojés. Temos mais um espaço aqui. Que tem a fotosfera aqui no meio. Eles estão escondidos aqui no meio. Vamos lá, vamos ver que batalha que aparece aqui. Isso é como branco. Olha que monstros legais. Cara, não vou pegar leve não, vou pegar pesado. Flirt. Vou pegar pesado. Olha esse bichão, que massa. Strike Buddy. Tô nível 45 também, não tô nível baixo não, cara. Então não vem brincar comigo não, que vai levar. Foi forte, hein? Aguentou. Strike Buddy na cara. Freezing Zone. Ice Element aumenta, Fire Element diminui. Flirtation. É, esses bichos tão fortes, hein? E olha que eu tô nível 45, hein, cara. Fire Break 3. Fraco a gelo. HP 2000. Aguentou, hein? Scissors Attack. É, os bichos daqui são fortes, cara. Mas forte mesmo. É. Yeah. Melhor a fazer é fugir, cara. Se puder. Batalhazinho, que pesado, hein? Não morreu, cara. O bicho é forte pra caramba. Flirtation. Ainda bem que tem um esquema aqui. Se eu morrer, dá pra voltar. Se não... Caramba, os bichos me solaram aqui, hein?
Quando falar que os bichos eram fortes, eles são fortes mesmo. Olha só. Não se preocupe, fiquem tranquilos. Dá pra começar a batalha de novo. Ó, continue. Eu tenho 95 mil coins. É, os bichinhos aqui não estão pra brincadeira não, caras. Dá pra vencer, mas eu teria que usar muito dos meus... Vamos fugir. Já deu pra ver, né? Deu pra ver que a boca aqui não é boa. Ele aumenta o dano de gelo. Mas vamos fugir. Escape. Tranquilo. Ainda bem que eu tenho essa habilidade de escape. Carambas, olha o poder desses bichos. E olha que eu tô nível alto, cara. Essas minhas magias são nível baixo, né? Ainda bem, senão era game over agora na cara. Fotosfera. Eu já tava dentro, cara. Muro de luz. Que barreira. Nós iremos rápido bastante. Talvez nós possamos só correr por isso. Eu não acho que seja muito esperto. Quando algo vem em contato com ela, provavelmente vaporiza. O cheiro do ar é como queimar a carne. Que cheiro? Você está imaginando coisas. De qualquer jeito, princesa, só tem a Asgard quebrar a barreira. Ele escuta o que quer que você diz. Pô, não diga que nosso amigo é só algum tipo de ferramenta. Peça a ele, sinceramente, Asgard irá responder. Tá tudo bem? Por favor, nos leve para um futuro brilhante. Deixa eu sair da frente, pô. Será que ele vai conseguir? Funcionou o poder do Golem? Ou talvez eu deveria dizer sua alma? Defesa impenetrável se diz. Que incrível, faixinho! Nós sabemos que deve ser feito. Vamos. O joguinho tá melhorando numa escala promissora mesmo, hein, caras? Tá top demais. Fotosfera. Beleza, estamos aqui então. Acho que a gente pode seguir mais um pouquinho. Caras, vamos seguir um pouco aqui então. Tem um pouco mais de tempo de vídeo. Vamos ver que tipo de batalha vai ter aqui, porque os monstros lá fora limparam o chão comigo. Caramba, vai se lascar, como assim? Que bicho é esse? Retributor. Pelo nome eu não vou atacar. Fraco a tudo, nível 29, 450 HP, Blocker 2. Regra da vingança. Cara, sem ideia pra esse bicho aí. Vai usar Analyze Me? Vamos ver o Strike Buddyzinho aí, vamos ver como é que ele se vai. Eles são fracos a tudo. Vou usar um terra, que eu gostei da magia terra. Accelerator, receba, Strike Buddy. Vamos lá, rampanzinho. Mostra pra eles. Nossa. Diferença dos monstros de fora pra cá, hein? Caramba. Ainda temos um... pauzinho de tesouro. O que, que temos aí? Horse Carrot. Nível 45 e apanhei que nem um cachorro. Aqueles bichos, cara. Triste. Vou aqui. Hum.
aqui, é só fazer aqui, ó. Isso aqui. E aí, vai atacar os dois. Se necessário, a gente... Ah, e aquela habilidade que eu botei nele recupera MP quando eu ataco, tá? Então, se eu tiver com pouco MP, é só ficar atacando que ele vai recuperar. Caramba, pensa num bicho brabo, né? Claro que eu tô num nível um pouco mais alto do que deveria, né? Mas... Pô, fica parecendo aquela... Aquela maçãzinha o tempo inteiro lá no mapa, cara. Acho que é pra mim voltar caso eu quisesse. Que isso. Nossa, um puzzles. Que delícia, hein? Ah. Isso. Aqui. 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 Mais fácil impossível, né? Mais easy impossível do que isso. Mas tinha que ser quem que tá na frente? Quem? Quem? Quem que tá na frente, meus queridos? Quem que estava na frente? Tem que ser a Mita. Opa! O que foi? Acho que vai me parar com esses dois inúteis aí. Tá bom. Esses dois não são de nada, Shiryu. Iria acabar com eles. Muito easy pra nós. Muito easy pra nós. Vai mandar. Por enquanto só apareceu um tipo de inimigo aqui, né? Trist Games. Ah, jura que vai ficar só nesse aí? Ficaram sem ideia pra essa parte, jura? Aí é Trist Games. Strike barichinho. Xepa, Shiryu! Olha lá. Ela ataca, recupera um. No caso do Jack, aumentaria dois. Vamos lá. Continuando. Barbão no chão, bababão. Você vai querer quanto? Tem algumas armadilhas ali, uns tipos de tiro. Só vai. Só mete o pé e vai. Se não houvesse amanhã. Só um. Eu acredito que eu não possa ser pego por essa luz. Uma porta lá. Será que tem lá, hein? Ei, ai, ai. Vamos vir aqui primeiro. Vamos pelo lado mais fácil, o lado mais fácil. Barbaro, o lado mais fácil não tem nada. E passa voando. E só vai. Deixa ligadinho aí. Manda ver. Manda bicho diferente pra nós. Certo. Por enquanto indo. Muito bem. Obrigado. Beleza, cara. Bora. Corre! Aí. Muito bom. Por enquanto tá indo muito bem. Opa. Batalhazinha. Eventual. Ah, pode mandar 3, pode mandar 6. O fim é o mesmo, meu querido. O fim vai ser igual. Strike Buddyzinho. É a melhor habilidade dele aí, cara. Tem nem que ver. O Jack é muito rápido, então tem muito o que fazer. Só vai. Mais uma para nós correr.
Mais um puzzles. Isso aqui é tipo aquele jogo japonês lá. Tá, vamos lá. Começava por aqui. Vai ligar os dois. Deixa eu ligar aqui. Liga os dois. Deixa eu encher aqui. Abre lá. Tá. A ideia vai ser... Tá. Vamos mexer aqui. Aí... mexe aqui. Aí, tá indo muito bem. Mexe cá. Mexe cá. Mexe aqui. Aqui vai ser um pouco mais complexo. Tá, aí já foi, ó. Very easy pra nós, hein? Caramba, tô bom nesse negócio, hein? Tô bom nesse negócio de puzzle, hein, cara? Putz grila, hein? Very easy pra nós, rapaz. Eu tô com problema de corrida aqui, ó. Aí, temos uma ceninha. Que bicho é esse aí? Um demônio, se preparem para lutar. Sigam-me. Eu sei onde a lágrima está. Misterioso homem em a rope. Como você sabe sobre a lágrima? Você vem ou não? Vocês não são os caras que estão aqui para pegar de volta a Teardrop? Não pode nos culpar por ser um pouco suspeitos. Quem é você? Eu não sei o que você está planejando, mas nós não vamos cair nessa. Do que tem medo? Vocês são covardes? Covardes? Não deixe ele te provocar. A última vez que eu vi um covarde é alguém que tem medo de encarar a verdade. Ninguém me chama de covarde. Ninguém. Vamos, eu vou pegar você. A fotosfera está para... Está para ir para a superfície enquanto falamos. Não sejam pegas na dúvida. Concentre-se no seu dever. Se apressem. A lágrima está nesse, por aqui. Quem é esse cara aí? Ele está nos ajudando? Ou ele tem uma intenção maligna? Eu não posso confiar nele, mas nós deveríamos segui-lo. Caras, nós vamos segui-lo, mas no próximo episódio aí você vai ver o que vai acontecer. Então vamos terminando por aqui. Muito obrigado pela sua presença e paciência. Não esqueça do gostinho, 80 gosteis, hein? Se inscreva, ative o sininho, se torne um membro assim como essa galera. Caras, vou ficando nessa. Valeu e até o próximo episódio de Wide Arms Alter Code F. Falou!